A graça e a paz do Senhor Jesus, povos e nações, o Deus Altíssimo, sobre todo o globo da terra, nesse dia glorioso, majestoso, dia que se chama hoje. Bom dia. Aqui quem vos fala é a pastora Adriana Clarice. Já desde o princípio que se inscreva no canal, que deixe o seu joinha, que compartilhe e que ouça a revelação da palavra do Senhor do princípio ao final e receba a iluminação do coração e os pés trilhando a força e o poder e o socorro do Deus Altíssimo em Cristo Jesus. Nesse dia glorioso, majestoso, que o dia vai se abrindo aos nossos olhos e contemplamos a alva que vai crescendo de glória em glória. Assim somos nós na presença de Deus em todo o globo da terra, em todos os lugares, em todos os trabalhos, em todo o manusear, em todo falar, em todo ouvir e em todo receber. O Deus poderoso, glorioso, que vai abrindo e nós vamos entendendo e compreendendo e discernindo o que Deus quer em nós, para nós e através de nós. Nesta manhã gloriosa, dia que se chama hoje, os cantos dos pássaros à distância, o labor dos homens ouvíveis, ouvíveis pelos ouvidos, o Deus poderoso e glorioso e majestoso. Nesta manhã gloriosa, chama a reflexão de tudo que Jesus conquistou na cruz do Calvário por nós, a ouvir todos os animais criados por ele, chamados da terra, a ouvir e entender cada ser humano que ele chamou, cada vida preciosa e cada alma que ele deu, o ser vivente. Aleluia, aleluia. Aqui quem vos fala é a pastora Adriana Clarice. Vivei em revelação à palavra do Senhor. Em Romanos 1, versículo 1 a seguir, mas nós que somos fortes devemos suportar as fraquezas dos fracos e não agradar a nós mesmos. Portanto, cada um de nós agrade ao seu próximo no que é bom para edificação, porque também Cristo não agradou a si mesmo, mas como está escrito, sobre mim cairão as injúrias dos que te injuriavam, porque tudo o que dantes foi escrito para nosso ensino, foi escrito para que pela paciência e consolação das Escrituras tenhamos esperança. Ora, Deus da paciência e consolação vos conceda o mesmo sentimento uns para com os outros, segundo Cristo, um para com os outros, segundo Cristo, para que concordes a uma boca, glorifiqueis ao Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Portanto, recebei-vos uns aos outros, como também Cristo nos recebeu para a glória de Deus. Digo, pois, que Jesus Cristo foi ministro da circuncisão por causa da verdade de Deus, para que confirmasse as promessas feitas aos pais, para que os gentios glorifique a Deus pela sua misericórdia, como está escrito: portanto, eu te louvarei entre os gentios e cantarei o teu nome. E outra vez diz: alegrai-vos, gentios, com o seu povo. E outra vez louvai ao Senhor todos os gentios e celebrai a todos os povos. E outra vez diz Isaías: uma raiz em Jessé haverá, e naquele que se levantar para reger os gentios, e os gentios esperarão. Ora, o Deus da esperança vos encha de todo gozo. O Deus da esperança vos encha de todo gozo e paz, e cresça para que abundeis em esperança para pela virtude do Espírito Santo. Aleluia. Sendo em Jesus Cristo a melhor versão dele, a palavra, amém. O Deus poderoso, glorioso, que nos alcança nesta manhã e nos traz paz. Aleluia, aleluia, aleluia.